Alô, pessoal da Vila Flex, um abraço a toda a equipe da Vila Flex Colchões. Olha que conjunto maravilhoso para você. É Ottawa. Esse conjunto Ottawa, conjunto prontinho para você. Colocar o lençol, o travesseiro e se jogar na cama, hein, meu amigo? Se jogar para dormir, dormir bem. Esse lindo conjunto Ottawa, ele sai no valor de R$10,149, apenas R$10,149. Tá barato, Otô, né? Não tá barato, gente? Um tremendo de uma cama dessa para você dormir confortável, descansar, relaxar. Por esse preço, tá muito barato. Tá muito barato. Sabe por quê? Porque a Vila Flex é o melhor preço em colchões da região. É na Vila Flex. Você pode conferir na tela para você esse casal, conjunto casal Ottawa. Sem juros no cartão, R$10,149. Tá barato, né? Então aproveite e vá até a Vila Flex Colchões. Dois endereços na cidade de Piracicaba, Avenida Manuel Conceição, Vila Resende. E também na Avenida Dois Córregos, 437, no Piracicabirim. A qualidade em colchões você encontra na Vila Flex Colchões.